pa música ku abringa nos turta corda ku quem passa canse Herbert Cruz sai tata e lucha que la hiba pa músico nan pa evento ta bau di auspicia di música anto de repente sin nenhum tipo de consulta nada nada aqui te eu smart ta bisa ku música me starting of smaka water lanta junto com o músico, com música, onde a música está parte de smart. Em verdade, não está parte de smart. Mas tem certa coisa que eu sou de, que o membro que está em música não pode aguentar mais para sobre a bem e palavra, como eu uso aqui, distrust. Onde tem uma confiança mais de que está passando em smart. Mas não é um simples verbo que aqui passa conosco, que não é, é com a comissão. Na anha 2005, ora Smack Atlanta, ante ora nós mestre vai organizar Kaizen Socamona, nós está tem Wondermas planha já domingo. Presidente de Smack, a Yama, é Slater Holder de Carnaval Village, pedia bem a bom para uma reunião com Smack, mostrei uma carta onde que eu tenho tudo isso em Village, disse a pessoa entregar a chave para sua música numa de usar Village. Mas não tinha palo. De como? Para sobre a música, está tendo tudo isso de uso de Village, prometo o smack. Nós não dormimos. Certo? E não já acaba a situação a começar a danhar, onde nós temos interesse diferente com o bem-estar para arrumar o seu carnaval. Eu também elaborar a situação de ano 2005, só também tenho uma certa claridade do que aconteceu. No ano 2005, nós temos, se você acorda, música com dois sponsors grandes, nós temos protocolo firmado com o SAC, onde que não lá para casar cada dia uma suma para organizar e Kaizen Socamona. Dor com Smack Atlanta, então música lá vai organizar 2016 Kaizen Soca, nossa quebra e protocolo com SAC, você está em conexão com o sponsor grande não. Para evitar que o SAC lá põe beslag riba conta não de música, nós spreek af com o governo, que aduna um suma de placa na música, para passar placa de Quentin Smack, and J Smack la passe placa para música. E placa é também um suma de placa de Seitar. Me tem mencionado a suma não? Seitar está 21,000. O governo aduna 50,000, em relação aduna 100,000, 50,000 está para pagar um parte de DB para o músico de 2014 e 50,000 está para pagar para startup Kaizen Soca 2015. A placa é agora dona na começo de ano para festival 2025. Música a organizar Kaizo e Soca Monarch sem que nós arranhamos derecho de placa. Nós organizar Kaizo e Soca Monarch 2025 romana com nul. Então, assim, sucesso paga tu cos. E placa é a começar bem pida, te ban em novembro.